O carro exposto para venda teve os vidros estilhaçados durante a confusão. A briga entre o dono da concessionária de veículos e dois clientes aconteceu no final da manhã de hoje, dentro da loja do suspeito, localizada no bairro Muquiçaba, em Guarapari. Tiro aqui na concessionária, hein? Um baleado aqui. Agora. Por causa da gravidade dos ferimentos, uma ambulância foi acionada e ajudou no socorro da vítima. Nesta outra filmagem, uma pessoa mostra que um tiro atingiu a porta de um carro que estava parado perto da concessionária. A dinâmica do crime ainda não foi totalmente esclarecida, mas a Polícia Militar fez um boletim de ocorrência com base em tudo que ouviu de testemunhas e também da vítima, que apesar dos ferimentos, permaneceu durante todo o tempo consciente. Segundo a Polícia Militar, os dois homens que se envolveram aí nessa confusão saíram de Vila Velha hoje cedo com endereço à concessionária. O objetivo dos dois clientes era conversar com o proprietário da loja sobre um documento. Só que esta conversa ficou acalorada e uma discussão teve início. Durante a briga, testemunhas contaram que o proprietário da loja sacou uma arma e efetuou vários disparos. A vítima foi atingida e ficou caída aqui perto da concessionária. Quando o suspeito viu o que tinha feito, saiu correndo para escapar do flagrante. No começo da tarde desta quinta-feira, a polícia científica esteve na loja e realizou uma perícia no local. O trajeto de deslocamento da bala foi analisado e medições foram feitas no carro atingido. O homem baleado foi levado para a UPA de Guarapari e o estado de saúde dele, segundo a polícia, é estável. Funcionários da loja não quiseram gravar entrevista, mas disseram que o suspeito teria agido em legítima defesa. Câmeras de segurança do local registraram toda a confusão. As imagens foram recolhidas pela Polícia Civil e podem ajudar na investigação do caso.